uma noite recheada de alegria, música e poesia. O evento Elas na MPB tornou o Dia dos Coitenses mais especial, com a presença de grandes cantoras coitenses com um repertório de autoria feminina. Fernanda Santos presenteou a todos com clássicos da MPB na sua doce e meiga voz. No outono é sempre igual, as folhas caem no quintal. Só não cai o meu amor, pois não tem jeito, é imortal. Ela aproveitou para destacar a importância do evento. A intenção de fazer esse show é trazer esse tema à discussão, né? Apesar de ser um tema recorrente, mas será que na nossa cidade, na nossa música, nós estamos discutindo sobre isso? Então foi essa a minha intenção de trazer esse show. A noite contou também com a presença da cantora Mariana Matos. Tô com saudade de você debaixo do meu cobertor. Te arrancar suspiros, fazer amor. Bom, foi uma honra, né, ser convidada por Fernanda, uma mulher tão excepcional e tão atuante na música em Conceição do Coité, uma das poucas mulheres, né, que atua, então foi uma honra e tanto também receber esse convite. Axa Bruna foi a terceira a se apresentar. Eu só quero cantar minha felicidade, eu quero dedilhar entre linhas de realidade. A gente percebe que é muito difícil ainda inserir a mulher no mundo da música. E Fernanda hoje abriu essa oportunidade para mostrar que nós temos essa voz para a gente expressar nossa liberdade de expressão musical, que a gente também tem o nosso espaço, que a gente também tem o nosso direito. E eu me sinto honrada também, né? Além das cantoras, a Orquestra das Meninas fez sua estreia em grande estilo ao lado de Fernanda, que trouxe uma música autoral. Então, quando Nanda convidou a gente, assim, ela falou: ah, Dianara, eu vou fazer o show, né, Fernanda Santos, Elas na MPB, e eu queria convidar a Orquestra das Meninas para tocar uma música comigo. Eu falei: ah, Nanda, tá bom, vamos fazer. Então, pra gente é uma honra imensa, porque além de a gente fazer a abertura da Orquestra das Meninas, né, que é uma das nossas primeiras apresentações, a gente vai fazer no nosso teatro, né, na nossa casa, com Nanda, que já tá com a gente há muito tempo, já acompanha nosso trabalho há muito tempo. O público que marcou presença foi agraciado com música de boa qualidade, tornando a noite cheia de encanto e felicidade. Recebi o convite para cá, vim aqui, trouxe meus filhos, vim acompanhado da minha cunhada. Fiquei encantado, eu estou impressionado com a evolução e a qualidade da Fernanda e também o repertório que ela escolheu, muito bom, maravilhoso daqui. E músicas assim, que contam a história real das mulheres no Brasil, né? Nossa história, todas as faixas, todas as gerações. Muito bom, fantástico. E em nossa cidade deve acontecer ainda mais show que valorize a importância da mulher. É uma importância muito grande, né, na nossa sociedade, ter mais eventos feministas e levar um pouco de conhecimento para a galera. O evento, que foi apoiado pelo Projeto Santo Antônio, teve ainda as três cantoras, Fernanda, Mariana e Axa, cantando juntas a música Respeita as Mina. Já passou da hora de aprender, o corpo é nosso, nossas regras, nosso direito de ser. Respeita as minas, toda essa produção não se limita a você. Já passou da hora de aprender, o corpo é nosso, nossas regras, nosso direito de ser.